Você quando não falava tanto. Mas eu considero isso um modo de, digamos, nivelar o campo de batalha. É um termo que você entende, não? Thank you.
preciso mais disso. Com ou sem isso, Suleiman, você tá morto. Vamos lá, Crane. Não finja que não se importa. Quantas vidas dependem desse disco? Centenas? Milhares? Talvez bilhões? Minhas regras, eis a regra número 1. Você vai passar o resto da sua vidinha de merda em agonia.
das amostras de tecido chegou ao fim. Os resultados são... Bem, não acho que a palavra fenomenais seja um exagero. Brain, se puder recuperar os dados do Jerry, tenho certeza de que uma cura será possível. Entendido. A gente falou sobre isso pessoalmente. Caraca! Show de bola! Bom, galera, o vídeo então vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu e até a DLC.